Ela já vai ser a prova. Pode entrar aí, porque se é chamada, você não vai ouvir. José Carlos? Esse dia 5, sábado de carnaval, Folha BR na cobertura do carnaval 2011. Estamos aqui diante do Hospital Henrique Bucolini com a senhora Dina. A senhora Dina que não faz expediente hoje, mas atenciosamente atendeu a reportagem. Senhora Dina, como está o hospital para este carnaval? Ah, está tranquilo. A gente não tem previsão do que pode acontecer, não é? Estamos com dois médicos, está tranquilo, o pessoal da enfermagem está todo aí. À noite vamos ter dois médicos também. Temos uma ambulância de prontidão no local do evento de carnaval, que é a praça. Uma ambulância com uma auxiliar da enfermagem e uma enfermeira. Até à hora de fecharem os festejos. Está tranquilo, o movimento não é muito, neste momento está tranquilo. Tem uma paciente que reclamou que estava há muito tempo à espera, mas na realidade chegou uma emergência de ENSEG, entretanto, e essas situações têm prioridade sobre quem está, vai ter que esperar mesmo, mas está tranquilo. Muito bem, o hospital ele está preparado para aquilo que vamos dizer assim, que é a atribuição dele, que é esse primeiro socorro, curativos, enfim, tá, toda essa logística, ela está... Todo preparado, não está faltando material, não está faltando medicamento, não está faltando pessoal, e a gente espera que faltem as ocorrências, porque no carnaval é sempre perigoso. Dentro disso, os excessos, você quer fazer algum comentário, ou seja, excesso de bebida, excesso de comida pesada à noite, enfim? O que a gente espera? O que habitualmente ocorre são brigas, situações de agressões que podem ser de vários tipos e que são habitualmente provocadas por bebida, por excesso de bebida. Nós vamos ter aqui, circulando aqui na frente do hospital, uma viatura da Polícia Militar, que nós pedimos ao comando. Ou seja, segurança no hospital também. Sim, sim, porque é sempre à noite, sobretudo, as pessoas vêm exaltadas, alcoolizadas, brigando, e a gente quer evitar isso. Então, nós pedimos a colaboração do comando, o comando gentilmente cedeu, vamos ter uma viatura nos dando assistência aqui. Cidadão de bem, é bom que evite discussões, evite confrontos. É bom que evite excesso de tudo. Excesso, qualquer coisa que seja a mais, não é bom. Minha avó dizia que tudo que é demais é moléstia, então... Hospital Henrique Bucolini está pronto para esse carnaval, tá preparado para esse carnaval. Está sim, senhora. Eu não estava aqui hoje, passei para ver como estão as coisas, amanhã eu estarei aqui de novo para fazer ponto da situação e estamos aí. Senhora Dina, muito obrigado. De nada. Folha BR, em cima da notícia, carnaval 2011. Não é, não...